Pessoal, tive que parar para filmar um gavião, agora vamos continuar com as filmagens do Lago São Fernando de Rolândia. O alemão falou que é por aqui.
Pessoal, dei uma volta completa aí no lago, não vi um tijolo colocado pela prefeitura. Então, estamos aguardando ainda o início das obras de revitalização do Lago São Fernando de Rolândia. Um dos mais bonitos do Paraná, só que também o mais abandonado do Paraná. Estaremos passando aqui de tempos em tempos para verificar.